galerinha, tudo bem com vocês? Se liga no meu som brabo. Vou ligar a música aqui agora. Ó. Olha, o universo tem um plano, criança. E esse plano está sempre acontecendo. Trabalhando para você a cada exatamente onde você deveria estar. No lugar certo, na hora certa. Quem tá no toque é ele. Eu vejo Não saiu o caminho. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Se vocês gostaram desse som brabo tocando, deixe seu like, se inscreva no canal. Esse som tem que merecer um like. Fui! Ih, calma aí. Fui!